Gente, começando mais um vídeo, Beer Down. Vai ter que achar essa fase mais fácil que a outra. Pegar o cristal e voltar. Passar pela saída secreta. Gente, obrigado por assistir. Espero que você comente, deixe um like. Sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas e até o próximo vídeo.